Esse exercício aqui que eu vou mostrar para os senhores agora em casa é o exercício que eu utilizo para isolar o meu músculo do bíceps. É a famosa rosca direta que a gente faz na academia. A primeira forma que eu vou mostrar para os senhores é uma forma que eu descobri há pouco tempo, mas que funciona muito bem, que eu estou utilizando muito nos meus treinos pessoais, porque simula muito igual o exercício que eu faço com barra na academia. Então é o seguinte, eu tenho um elástico aqui. Esse elástico aqui você consegue pegar numa farmácia, aqueles elásticos que os enfermeiros usam. É muito baratinho, você consegue comprar lá. Então eu vou deixar o elástico aqui no cabo de vassoura, ou posso usar qualquer coisa parecida com um cabo, com uma barra, né? E vou fazer isso aqui, ó. Eu vou colocar meus pés empurrando. Posso colocar tanto um pé só quanto os dois. Quanto mais aberto tiver meu pé, mais difícil vai ficar, porque eu vou estar puxando mais o elástico. E isso aqui, ó. Esse é o movimento que a gente faz na academia. Eu treinei bíceps ontem, então tô dolorido, mas espero que dá para os senhores verem. Esse é o movimento que a gente faz na academia. Uma coisa interessante de falar aqui é que tanto na academia com peso, com barra, quanto aqui, a gente perde a tensão no exercício dependendo do ângulo que a gente coloca o nosso cotovelo e o nosso ombro. Então, para eu não perder a tensão durante o movimento, o que que eu vou fazer? Quando eu estiver com o braço completamente esticado e quando eu puxar, eu vou jogar meu cotovelo para trás. Isso vai fazer com que a tensão no movimento seja constante. Então, eu não vou fazer isso aqui, ó. Eu não vou jogar meu cotovelo para trás quando eu estiver com o braço esticado. Eu vou fazer isso aqui, tá vendo? E vou trazer para trás quando contrair o meu bíceps. Então estiquei, joguei para frente, contraí, joguei para trás. Isso vai deixar a tensão no meu músculo constante durante o movimento inteiro. Agora, como é que eu posso fazer isso sem esses equipamentos aqui? Como é que eu posso fazer isso utilizando um TRX? O elástico na barra ou um lençol. Vou mostrar com o TRX para depois mostrar com os outros. Tem várias formas de fazer. No caso aqui, o meu TRX ele está preso lá em cima. A melhor forma de fazer esse exercício que eu vou mostrar agora é grudando o TRX embaixo aqui, ó, mais para baixo da porta. É muito mais fácil. Então eu vou tirar o meu TRX daqui. Eu tenho o meu TRX aqui, pode ser o elástico, pode ser o lençol. Qualquer um, eu vou grudar ele aqui embaixo. Grudei aqui embaixo. Vou tentar fechar a porta. Fechei a porta, beleza. Então perceba que ele está lá embaixo. Ele estava lá em cima e agora ele está aqui embaixo. Agora é só fazer um movimento. Esse movimento aqui é um pouco mais complicado para algumas pessoas. Para mim, não é. Se você for repetir os exercícios em casa, você tem que ter um profissional habilitado te acompanhando. Do contrário, eu não me responsabilizo. Ok? Eu vou curvar minhas costas, minha coluna e vou esticar. Então eu vou fazer isso aqui, ó. Eu posso curvar o joelho também, deixar o joelho em 90 graus. Que eu vou fazer esse movimento. Entendeu? Ele vai continuar fazendo o mesmo exercício, a mesma biomecânica. Meu braço vai estar aqui, ó. Não vai estar assim. Ele vai estar aqui. Se eu estivesse com o braço esticado para frente, com o cotovelo para frente, os ombros em 90 graus aqui, a articulação do ombro, era uma coisa. Agora, quando eu curvo meu joelho, curvo meu corpo, já é um movimento completamente diferente. Já é um exercício completamente diferente. Ele vai pegar outra porção do músculo e vai simular a rosca direta que a gente faz na academia. Na academia, quando a gente vai fazer a rosca com halteres, a gente tem a opção de fazer um movimento assim e girar a mão. Aqui é a mesma coisa, não muda nada. Se eu tiver uma argola ou um TRX, eu consigo fazer o mesmo movimento girando a mão. Tô aqui, vou fazer o giro da minha mão. Isso vai ajudar muito na contração do meu bíceps. Essa é uma das formas de fazer. Agora, como é que eu posso fazer só com elástico? Esse movimento aqui, o mesmo movimento que eu acabei de fazer com o TRX, com elástico preso na porta ou com um lençol. Como que eu faço com um lençol? Eu já mostrei no primeiro vídeo dessa série de vídeos que eu tô mostrando aqui. Eu já mostrei como que faz isso. Se você ainda não viu, vai lá e vê, ok? Agora, como que eu faço só com o elástico sozinho? Eu vou pegar o elástico aqui. Eu posso fazer tanto com as duas mãos quanto com uma. Ó, eu posso fazer isso aqui, ó. A mesma coisa. Nesse caso aqui, esse elástico ele fica frouxo aqui embaixo. O que que eu posso fazer? Eu posso diminuir. Então, eu vou fazer esse movimento, a mesma coisa. Só que dessa vez, ó, tem mais tensão. A tensão não perde. Posso fazer com as duas mãos também. A mesma coisa. Coloco o pé lá.
e faço um movimento. É como é que eu faço para aumentar a intensidade, a carga do movimento com o elástico, quando eu estou com o elástico? Tem duas formas de fazer. A primeira forma é simplesmente tirando uma parte do elástico. Por exemplo, eu quero ter mais tensão, ao invés de usar o elástico inteiro, eu dou um nó aqui no meio e uso só a metade do elástico, vai ter muita mais tensão. Qual que é a segunda forma? Eu pego um elástico bem mais grosso, um elástico mais grosso conforme eu tiver em casa. Se eu não tiver, eu posso usar dois elásticos juntos, vai fazer uma tensão que é o dobro de um elástico só. Então tem várias formas de fazer o exercício ficar mais pesado com os elásticos. Se eu quero aumentar a carga nos meus exercícios em casa com elásticos, é apenas dessas duas formas. Ou eu prendo o elástico no meio, utilizo apenas metade do elástico, ou não sei, a quantidade que eu precisar, que eu achar que eu devo usar. Ou então eu pego um elástico maior, ou pego dois elásticos e uso. Isso vai ser uma forma de progressão de carga quando eu estou utilizando elásticos nos meus treinos. E presta atenção, o link para você comprar esses equipamentos que eu deixei no vídeo aí, que eu mostrei no vídeo, eu vou deixar um link aqui de algumas lojas que eu confio, tá? Para você comprar esses equipamentos que apareceram no vídeo, o elástico, a barra de porta, o TRX, todos eles eu vou deixar aqui na descrição do vídeo e lá nos comentários também. Pode acontecer de você estar iniciando na calistenia, talvez você nunca fez exercício na vida, talvez você já é um praticante de musculação, talvez você esteja enjoado da academia, não sei. Mas pode acontecer de você não saber por onde começar na calistenia, tá? Então eu vou fazer o seguinte, eu vou deixar aqui no link da descrição desse vídeo um post, ok? Onde eu vou mostrar para vocês algumas regras, alguns atalhos, alguns segredos, entre aspas, se é que a gente pode chamar assim, que me ajudaram a chegar nesse resultado que eu estou mostrando na tela aí para vocês agora, treinando em casa. Lógico, hoje em dia eu não estou mais treinando apenas em casa, mas teve um período da minha vida onde eu precisei treinar apenas em casa porque as academias não estavam abertas e eu consegui obter grandes resultados treinando em casa, treinando sem carga, sem precisar usar nenhum tipo de equipamento, tá? Então, se você quiser saber quais são essas regras, quais são esses atalhos, você clica aqui no link que eu estou deixando na descrição do vídeo aqui, visita para você descobrir, ok? É de graça esse post, essa informação, eu espero que você curta. Tamo junto e é só o começo.